Nós vamos fazer uma fogueira. Fogueira. De São João. Mas que tempo lá? Simante! Eu tô apaixonada. Eu tô apaixonada. Tô apaixonada também. Eu vou lá pra dentro, não vou ficar fedendo, não. Nem eu. Não tomou banho? Não, o cabelo. Uhul, fogo! Ó, a brincadeira é a seguinte, todo mundo fica um círculo em volta da fogueira, a gente joga milho e tem que tentar pegar as pipocas. Como se forem explodindo. A fogueira era pra ser um momento de paz e harmonia e calma. Cante essa música. Vamos meditar com o fogo. Eu queria só brincar de amar. Você não queria brincadeira. Eu vou comer o melhor abacaxi da vida de vocês. Tu consegue ver quem é ele e ela aí? Vem cá, vem. Acho que ela é a fêmea, esse aqui é o macho, porque não tem teta. Pega aí, tá passando. Posso puxar uma atividade?